Salve, Games Plantão, muito bem-vindos. Estamos começando mais episódio de Big Ambitions. Hoje a gente finalizou finalmente aqui duas mudanças muito importantes recentemente, né? Primeiro, a presente CRM foi alterada. Ela saiu lá da casa dos 1.000, 2.000 para 12 mil. Então melhorou muito, né? Deu um salto muito grande para a gente aqui. E agora, recentemente, a gente mudou também aqui a RM Design, só que essa ainda está impactada porque ontem a gente teve que tirar todo mundo, ficou basicamente o dia inteiro sem produzir. Então aconteceu isso aqui, ó, tá? Foi meio previsto, mas não há o que chorar. O que que eu quero fazer aqui agora? Eu queria demais fazer um novo escritório, cara, em algum lugar aqui, tá? Vamos tentar namorar o que que a gente consegue fazer aqui de produtos novos. Bom, em Garmin Street Pizza, não tem pizzaria, tá? Mas eu não sei, que eu já tenho uma lanchonete aqui. Eu poderia tentar vender na minha lanchonete aqui. E a RM Lanches está aqui, né? Quer ver? Vamos pegar aqui a. Peraí, renda média aqui. A RM Lanches. Tá? A gente consegue ver aqui em configurações dela. Encerrar negócios. Lanches RM está aqui. Ó, ela fica aqui, que é Garmin District. Eu vou até mostrar para vocês isso, ó. Vamos tirar esse filtro daqui. Garmin District. Ah, não fica. Ela fica fora de Garmin District. Olha, então eu me equivoquei. Tá vendo? Ok. Se eu colocar. Vamos estudar aqui se eu posso fazer isso. O cara que tá na lanches, tem como colocar mais? Tem como colocar mais. Até 12 destinos, cara. Eu posso colocar pizza aqui então nesse cara. Vamos dar uma olhada. Mas, cara, pizzaria, se for fazer, vai ser uma pizzaria pequena aqui, tá? Ó, você aqui na rua de casa. Essas aqui, não tô muito a fim de fazer uma lanchonete, não. Vamos fechar. Tá, vamos vir aqui de novo. É uma opção. Tá, mas não é a que eu queria. Croissant, rosquinha, presentes, tá vendo? Sorvete. Hell's Kitchen, então, é onde tá a minha lanchonete, tá? Só tem cover. Basicamente aqui também pizza, não tem nada. O que tá na primeira folha aqui, né? Pelo menos. Taxa de designer. Morrer Rio. Tem 74. Aqui tem uma empresa. Deixa eu ver aonde tá a minha aqui. Deixa eu colorir os bairros que é mais. Morrer Rio é vermelho. Eu não tenho nada aqui de escritório. Aqui é um escritório para 40 pessoas, cara. Esse eu não dei uma olhada como é que funciona. Nossa, 40 pessoas nisso aqui seria bem apertado, velho. Muita gente aqui, tá? Não gostei, não. Tem alguns outros aqui. Aqui o escritório para 40 também. Será que é aquela mesma planta? Aqui na esquina para 40. Todos os casos. Ah! Que cacete, cara. Cliquei errado. Todo com a mesma planta, tá? 40 pessoas nessa salinha, cara. Só que, cara, você para de pensar o seguinte, a gente tá quase no mesmo tamanho que tá isso aqui que era para 10, olha aqui, ó. Vocês lembram vídeo passado? Não tô acreditando que cabe 40 pessoas ali. Deixa eu ver uma, se eu consigo ver uma informação aqui. Se eu abrir aqui no Bisman. Eu tenho 285 metros, tá? Ok. Acho que talvez por isso aqui eu consiga filtrar melhor. E se eu pegar você aqui? É a mesma loja, velho. Para 40, você tá de brincadeira. Nem a pau. Nem a pau mesmo, tá? Então, essa, quando eu mostrar aqui o mapa D2, eu não vou pegar, não. M1 para 75, opa. Que já é uma coisa porra. Mas isso aqui não é loja, cara. Eu tô achando que tem uma coisa errada aí. É, eu tô viajando na maionese. Viajando bonito, cara. 10 pessoas. Aqui certeza vai ser pra 4 só. Piorou ainda, tá? 8. 10. Aqui já tá fora do bairro. Então também tá fora do meu contexto aqui, tá? Tinha essa opção, mas não vai rolar não. Midtown. Livros, tá? Tem uma empresa.
Taxa de penteado. Eu vou ter que navegar bastante agora aqui para achar alguma coisa interessante, cara. Flor barata, presente caro, rosquinhas, roupas. É, pelo jeito o jogo não quer que eu faça mais. Ó, designer tá em 50% só, tá aqui. Programador tem 8, cara. Caramba. E o horário tem duas com 34. Então vamos procurar aqui, em ordem alfabética, quanto que está tudo que eu quero aqui de escritório. Alguma vai estar um pouco melhor, não é possível. No horário aqui, ó, tem 5 empresas, 30%. Tá meio ruim mesmo, tá? O programador nem mostrou aqui no P. Serviço de programador tem 6 empresas e 33. E o designer 33 com 13. Meu Deus, cara. Murray Hill não tem escritório, a gente acabou de ver, tá? Hell's Kitchen, a gente já tá lá com o designer, né? Perdão. Estamos com o designer lá. Então, ó, aqui tem 33 com 3 empresas. Tá, eu vou ter aqui mais aqui. Programador 49. Pô, programador. Não tá tão ruim, hein, cara. E paga melhor, por exemplo, que o design, né? Ó, design paga 22. Poxa, eu vou tentar fazer Hell's Kitchen. Acho que é alguma coisa nova ali. Vamos dar uma olhada aí. Honorários que tem 34 com duas. Serviço de programador 50 com duas. Tá, ok. Vamos procurar então no mapa. Escritórios grandes, cara. Quero grandes. Por exemplo, aqui eu tenho escritório para 10. Aqui tem um para 50. Só que eu já tenho um advogado aqui, né? Então aqui seria para programação. Essa gigantesca aqui. Tá. E eu posso usar um pouco do que eu já tenho na minha van. Tá, vamos fazer aqui. Bitimba, esse desenvolvimento web? Acho que é esse aqui. É. Vamos lá. Bit e byte. LTDA. Iniciar novo negócio. Daí tem o símbolo de www aqui. Depois a gente muda essas coisas que é indiferente aqui agora, tá? Então vamos tirar essa informação daqui. É na rua que eu tô? Quase. Quase na rua que eu tô, tá? Ó, eu tô com a van cheia. Ah, vamos vir aqui já também no meu recrutador. É, vamos parar de recrutar aqui. Vamos fazer agora programador. Tá, e aqui eu vou precisar de um cara de limpeza. Se bem que eu devo ter. Aqui já. Putz, é pertinho de casa, é legal, hein? Então vamos seguinte, algumas coisas que eu tenho aqui eu vou usar, outras eu vou descartar. Só vim pra cá realmente pra gente aproveitar. Vou pegar. O carrinho tá com dois, já começa por aí. Vamos gerenciar aqui, eu tenho mesa de escritório. Um, dois, três, quatro. Tá, vamos começar fazendo lá pelo fundo, assim, ó. Tipo, aqui ficariam os estagiários, talvez. Dois. Três. Quatro, tá? Computadores não tem, porque a gente deixou lá os mesmos, né? Então a gente vai ter que pegar esse fim de semana. Tem cadeiras aqui? Só vai conseguir colocar a gente aqui segunda-feira, né? Então, vamos colocar algumas coisas aqui que eu sei que dá pra gente usar. É, mesa de escritório, dá pra pegar isso aqui também. Vai ficar só com aquelas mesas digitalizadoras ali que eu vou vender.
Tá, vamos colocar mais aqui, gente, aqui ainda. Aí, aqui assim a gente vai ter todo mundo de boa ali. Agora vamos tirar só para vender esse aqui, ó. A gente faz o seguinte, ó, pega esses quatro caras aqui, ó. Tem que vir aqui para dentro aqui. Tá. Pega e vender. Então cada um deles aqui a gente tem que pegar e fazer isso. Não tem como fazer de uma maneira. A não ser que eu fosse destruir o negócio, né? Aí a gente conseguiria fazer isso. Opa, volta lá, caramba. Agora meu carrinho tem que pegar lá no canto. Cadê o carrinho? Mas enfim, agora a gente tem 2 dias aí pra iniciar pra segunda-feira começar a operar aqui, ó, tá? Clica nele, vender, se confirma. Os outros a gente pode até vender lá no outro endereço, tá? Onde é RM Design. Então a gente coloca aqui. Tá muito difícil. Por que que não tá deixando eu estacionar? Ah! Tô tentando colocar na van errada, bicho. Tem que ser muito noob, velho. Puta que pariu. Eu não acredito que eu fiz isso, bicho. Tentando estacionar ali a van. Vambora então buscar mais itens lá que a gente deixou no chão lá daquela design ontem, tá? Puta que beleza, hein, ó. Aqui, diferenciar. Vamos pegar aqui. 1, 2, 3, 4. Mais 3 viagens aqui. De algumas coisas que eu vou usar, outras nem tantas, né? O ruim é que eu tenho que pôr no carrinho para pegar elas, isso que é ruim. Para tirar já a mesa de utilizadora. Aí. Aí, vambora. Talvez eu tenha deixado uma ali, mas a gente já dá uma olhada com calma aqui. Vou levar só o que for necessário mesmo. Vamos gerenciar aqui. Agora vem aqui. Pronto, vamos pegar o resto lá. Aí a gente mobília e tenta ir hoje na loja de móveis ainda comprar os computadores, tá? Aí amanhã a gente vai atrás de outras coisas. Eu não sei, provavelmente os caras vão pedir aquele segundo monitor, telefones. Mas enfim, a gente vai começar a preparar tudo lá. Aqui a gente tem mais 11 coisas para levar para lá. Eu quero deixar pronto pelo menos para 10, tá? Faço 10 essa semana, semana que vem mais 10, sei lá, né? Vamos fazendo aos poucos, tá? É na outra quadra ainda, né? Olha lá. Aqui. Esse ainda é meu terceiro escritório, cara. A gente tem muitas vendas, tá? Talvez a gente vai investir em pizzarias, que eu vi que tá meio. Bastante, né? Vamos pegar aqui em carrinho de carga. Ainda estou com uma mesa digitalizadora ali, cara. Não acredito. Vamos colocar aqui mais dois. Um. Dois, tá? Vocês daí vão ficar por aqui. Por enquanto, para a gente buscar lá mais mesas agora. Nossa, ainda ficou 2 mesas digitalizadoras ali. Impressionante. Então vamos colocar agora vocês aqui assim. Eu vou usando os cantos primeiro, né? Depois no meio a gente vai colocando os caras começar a pedir mesa diferente. A gente sabe que todo mundo vai chegar meio que como estagiário, né? Para aprender ainda.
Ok, vamos lá agora comprar os computadores. Bota lá. E gerenciar armazenamento aqui. Vamos pegar mesa digitalizadora, vender, confirma. Gerenciar aqui, mesa digitalizadora, vender, confirma. Aqui, ó. Olha como é longe agora a loja para comprar os computadores, ó. Isso que é bom abrir as coisas por aqui, velho. Vê. Vamos lá. Tem esse aqui. Tem um que é do lado, sem assim, gabinetinho. Tem um notebook, ó. 1.400. O computador é 900. Esse aqui é um computador PC básico para jogo. Vamos comprar um notebook. Mousepad. Vamos levar o 8, tá? Aí, se for o caso, amanhã a gente vem a fazer mais. Segunda-feira vai atrás da estrutura de limpeza, só que tem que colocar ali. A única coisa que eu não consigo comprar aqui é essa. Tá, estaciona e vamos agora naquele absurdo de longe que é. Mas a gente sabe que todos os negócios começou pequenininho, a gente vai colocar outras coisas, né? Vamos lá. Vamos colocar. Um, dois, três, quatro. Então ali todo mundo já tem. Agora vem pra cá, no primeiro aqui. Deixa duas mesas sem, tá? Perfeito. Opa, de novo, né? Vambora. Cara, tô parando o carro sem foder. Que desgraçado, velho. Perfeito. Tá, agora então vamos jogar um PCzão. Aquelas 5 horas de felicidade diárias. Bom, se fosse assim, né? Todo dia. Vamos comer. E vamos encerrar. Hoje a gente nem gastou tanto dinheiro, o que é interessante, porque daí amanhã a gente tá mais. O bolso mais cheio de grana, né? Rumo aos 2 milhões ali que o tio pediu pra nós, ó. Chegou remessa. 12 negócios até agora, né? Já tá, foi pra 560 mil aí. Não tem reclamação nenhuma de funcionário, que é excelente. Aqui eu acredito que não tem. Agora, designer gráfico, programador não vai ter, né? Gerente, vigilante, não, ele não tem, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui, ó, se esse tiozão vai estar aberto. Ele abre hoje. Preciso só comprar o cara da limpeza lá. Tá, vambora então. O armáriozinho da limpeza. E daí deixa eu dar uma olhada em Remy Lanches ali, ó. Eu acho que dá pra colocar pizza aqui, ó. Esse aqui já é o bairro aqui de baixo, né? Como é que é o nome desse bairro aqui mesmo? É o Hell's Kitchen, né? Hell's Kitchen. Então, vamos comentar aqui no Hell's Kitchen o...
Pizza tá aqui, ó. Tem zero, cara. Vou colocar um armário de. Esquema de pizza ali também, tá? A gente consegue fazer isso, eu acho, aqui. Tá vendo? Deixa eu ver aqui. É, eu colocaria aqui, ó. Tá, tem estrutura pra isso aqui, sim. Tá, então, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Vamos vir no Bisman. Vamos ver se tá tudo certo pra gente poder fazer isso. O Warehouse Lanches. Vai vir aqui na Lanches RM. Vai entregar também aqui pizza 1500, tá? Com isso, aqui no compras, a gente vai vir o cara que tá comprando pizza aqui, ó. Vai cancelar pedido e aqui vai para 5 mil. Tá? Aumentou aqui a pedida, nós. Fechou. 9.1, a gente já tem horário para abrir aqui. Vamos ver se um forno é suficiente, tá? O pouco é do lado aqui, né? É, forno de pizza, esse aqui atrás. Vai ter pizza aqui também agora. Oh, caramba. Vamos colocar esse forno de pizza aqui, bem embaixo aqui da brincadeira. E vamos dar uma olhada aqui na Lanches. Ele vai estar com um alerta aqui. É 20, ó. Preciso de mais um coisa de pizza ali ainda. Tá? Vamos lá. 20 mil investimento. Talvez por isso que eu não tenha feito antes também, né? Deixa eu colocar aqui. Vamos dar uma arrumadinha, tudo pelo menos. Vem pra lá. Aí, ó. Tá bom? Funciona melhor. E aqui eu poderia talvez colocar mais uma mesinha. Não vejo necessidade, tá? Vamos deixar assim. Agora sim eu vou comprar o cara que a gente queria aqui de limpeza. Tá aqui atrás. Talvez dê algum alerta quanto ao armazenamento, tanto do armazém de lanches quanto do armazém ali do RM Lanches, né? Mas enfim, a gente vai aproveitando a estrutura que a gente já tem para colocar a pizza. Agora parar desse lado da rua, é coisa tranquila, não vai descarregar nada disso, né? Então a gente vai dar um P aqui, vamos gerenciar aqui. E é só amanhã que a gente vai ter novidades aqui de gente para colocar, né? Então esse cara de limpeza eu vou colocar aqui assim, a gente vai fazer aqui uma mega cozinha, depois uma área de descanso, a outra sala faz uma de reunião, sei lá, tá? E aqui depois a gente decora diferente. Vamos dar a volta na quadra, bem dizer, a gente acabou com o domingão aqui também. Acabou não, né? Mas a gente não tem muito o que fazer aqui agora. Dá pra gente aproveitar um pouquinho da segunda-feira aqui. Ó, e aqui a gente vai ver os lanches que tá ficando aqui, ó. Presença RM tá ficando sem lata de refrigerante, tá vendo? Ó, então talvez eu tenha errado na logística aqui que a gente mudou a Presença RM, tá vendo? É, Warehouse Presentes, Presença RM mais aqui. Não. Ah, tá sem refrigerante lá, tá vendo? Entendido, então vamos ter que comprar e levar para lá. Algumas coisinhas a gente está fazendo manualmente ainda, só que você vê como durou. Compra 16 caixas aqui. Já vai depois de buscar papel também, tá?
Agora vamos pegar aqui, ó. Vamos ver só onde que é certinho. O meu armazém, acho que é esse aqui. De presentes, exatamente, na próxima 4. Aí vamos forçar uma situação de multa de carro, porque tem conquista no jogo para isso, tá? Então não faço de propósito, não. Tudo tem motivo. Já levei a multa. Tá, lá para refrigerante foi, tá? Isso aqui a gente resolveu. Agora a gente vai ter que ver outras coisas aqui. Os alertas aqui, porque eu desliguei isso aqui por muito tempo, né? Aí, ó. Colocamos aqui bastante refrigerante. Vamos colocar aqui agora. Vamos entrar no carro. E aqui agora a gente vai ver que vai mudar a brincadeira aqui, ó. Na Warehouse Presentes, ó. Ele está previsto para durar 3 dias, 1.920 latas de refrigerante. Porque deve estar vazio quase lá, né? Então a gente tem que ficar vendo isso aqui. Vamos ver daqui, ó. Sacos de papel tem suficiente aqui também. Vamos ver então aqui agora na Warehouse Lanches. Tá, a gente tá sem cachorro quente, mas não usa. Saco de papel tá aqui tranquilo. Ok, então o que mais eu tava armando aqui? Geladeira, caixa da Espetinhos e Rema vai ficar esse saco de papel. Tá. Mas eu tenho aqui, deixa eu dar uma olhada de novo. Alguma coisa não está batendo. A Warehouse Lanches, ela tem um estoque que contempla saco de papel. Ó. Contempla. Só não deve estar levando a quantidade lá para então para espetinhos. Logística de lanches aqui. Espetinhos aqui. Saco de papel. Vamos levar para lá 3 mil, tá? Perfeito. Isso deve resolver meu problema lá. Vamos acelerar aqui agora para virar o dia. Vamos ver se a gente vai resolver tudo essa brincadeira que a gente tem aqui, tá? Beleza? Aí eu vou tirar isso aqui da tela. Vamos tirar isso aqui da tela. Vamos estacionar. E vamos tirar uma foto aqui minha do lado do carro, que hoje foi um dia de andar de um lado para o outro aí, comprar estoque, fazer outras novidades, né? Fechou aqui. Temos felicidade a mais. Dá para dormir cedo aqui, acordar amanhã às 8 para a gente ver como é que tá tudo. Vai ter mais um troquinho. 17 mil só, tá vendo? Entrega de presente MH não foi possível devido à falta de prateleiras. Então já vamos resolver isso. Ó, saiu quase todos os alertas, tá vendo? Mas eu preciso. Ah, não, pera aí. Vamos descer aqui e comer primeiro. Tá. E é isso então, senhoras e senhores. Eu vou estar encerrando por aqui o episódio. Amanhã a gente está de volta. Vou começar lá na Presentes MH o próximo vídeo, que eu vou estar deixando lá a prateleira que eles precisam, né? Daí então a gente começa de lá a nossa jornada amanhã para começar a preencher ali nosso escritório de programadores, ok? Um abraço a todos então e até amanhã com o próximo episódio.